A torcida toda tá te apoiando hoje, Kev. Faça isso a seu favor e vê o que você consegue fazer hoje. Muito bom, uma posição à frente. Trabalho, essa é a nova volta mais rápida da corrida.
Estamos chegando na hora da parada. Você vai de pneus macios. Sua janela de pit stop está aberta. Vai, vai, vamos correr na saída. Sai, sai agora. Fim da estratégia de pit stops. Leve esses pneus até o fim agora.
certo, a diferença atrás é de 2.5 segundos. O Aiden tá nos boxes. Aiden nos boxes. A distância do companheiro de equipe atrás de você é de 24.8 segundos. Volta mais rápida da corrida. Continue assim.
Você está abrindo aproximadamente 3 décimos por volta em relação ao carro de trás. Tem combustível para cerca de 5 voltas. Essa é sua última volta da corrida. Tem combustível para cerca de 3 voltas.
Fantástico, você venceu o GP. Que corrida de Casper Ackerman! Com um desempenho enfático, ele prova que seus críticos estavam errados. Ele vai ficar em êxtase com um lugar no pódio. Todos nós sabemos que ele é capaz. Só fazia tempo que ele não conseguia entregar. Ótima corrida do Ackerman e alguns pontos muito importantes para Williams. Aqui vem eles com a Williams liderando o caminho até o pódio. Uma vitória conquistada com muita fibra pela equipe hoje. E uma que eu tenho certeza que eles vão guardar na memória. A Williams é a vencedora de hoje. Os fãs estão felizes com o resultado. Você fez parecer tudo fácil. Conseguiu terminar no pódio hoje, Casper. Aqui à frente da torcida do seu país. Como se sente? A minha família está aqui hoje. Minha esposa e minha filha. Então eu estou muito contente por ter tido uma boa corrida para eles hoje. Significa muito para mim tê-los aqui. E eu acho que me sentiria péssimo hoje se não tivesse tido uma boa corrida. O que não teria sido legal para ninguém. Então sim. Eu tô muito feliz. E a volta mais rápida de hoje também. Esperava que isso acontecesse? Falando realisticamente, não é algo que você vai conseguir com muita frequência. Então, não. Eu não posso dizer que eu esperava. Mas é uma surpresa muito bem-vinda. Todos os pontos contam. Então, no final da temporada, a gente pode acabar sendo mais grato por eles do que imaginamos. Como estão as coisas na Williams? A confiança está alta? A equipe está feliz? Sim, claro. Tivemos um início de altos e baixos, mas estamos procurando corrigir as coisas. E, por sorte, temos muitas corridas restantes. Então, estamos empolgados com o resto da temporada. A única coisa que você pode fazer é focar na próxima corrida. Então, isso é tudo o que eu procuro fazer. Obrigada pelo seu tempo. Aí, Casper. Boa sorte na corrida. Valeu. Bom trabalho, Casper. Não posso reclamar do seu desempenho. Que pena que seu colega não veio aqui te parabenizar, né? Bom, ele é só um garoto. Um moleque que a Mercedes está contratando. É o que dizem. Nunca vai acontecer. Não? Pode guardar um segredo? Claro. Vieram me sondar. Sério? Ah, parabéns. Não comenta com ninguém, mas as conversas estão indo bem. Então você vai ter que aguentar o Jackson por mais um tempo. A gente se dá super bem. Não foi isso que eu ouvi. É mesmo? Conversei com um dos seus mecânicos. Ele me falou umas coisas interessantes sobre o Jackson. Sabe qual é o problema dele, né? Pode falar. Acha que você tá muito velho. Que não é tão rápido quanto antes. Velho demais? Ei, peraí. Ele disse, não eu. Quer meu conselho? Mostra que ele tá errado. Ele tem que aprender a te respeitar, assim como eu. Grande corrida hoje, hein, cara? Hã? Tchau. A Lily tá dançando na garagem. É muito engraçado. Pode vir? Só tô vendo umas coisinhas. Tá. Eu fiz uma reserva num restaurante pra nós hoje de noite. E a Lily? Sua mãe vai ficar feliz em cuidar dela. Legal. Não vejo a hora, então. Motivo pra comemorar, né? Sim. Obrigado, Zô. Tchau.
Ah, é? Casper, vi que você já foi. O que foi? Só queria te dar os parabéns por hoje. Foi uma baita corrida. Eu tô ocupado, Aiden. Ah, claro. Tchau, tchau.